Fala pessoal, sou a personal Kaká e hoje eu tô aqui com vocês pra gente fazer aquele treino de cardio. Pra você que é iniciante, que quer começar, quer dar o pontapé no treino, mas não sabe como. Então vem com a gente aqui, se inscreva no canal, curte, comenta. Vou explicar pra vocês como que vai funcionar a aula. Material, vocês vão precisar de material. Só o corpite de vocês e separa um colchonete. Se não tiver o colchonete, não tem problema, pode estar fazendo direto no solo ou com uma toalha, ok? Vou explicar a estrutura do treino. Serão dois blocos. Cada bloco terão quatro exercícios. Cada exercício vai ter a duração de 40 segundos. Então a gente vai executar um exercício de 40 segundos, vai ter um intervalo de 10 segundos para recuperar, respirar, tomar uma água e ir para o outro exercício. A gente vai dar uma volta nesses dois blocos, um round só. Se você vê que em casa você consegue dar mais uma voltinha, dê. E o legal é que eu coloquei bastante exercício para vocês que são iniciantes, com pouco impacto, quase nenhum impacto, nenhuma absorção para você que está sem treinar. Então dá para a gente aumentar a frequência cardíaca, gastar caloria e ainda evitar qualquer tipo de lesão. Então vamos lá, primeiro a gente vai começar com o aquecimento, para a gente preparar o corpo, dar aquela acordada, aumentar um pouquinho a temperatura corporal e lubrificar as articulações. Então a gente vai aquecer, aí depois a gente vai fazer a aula propriamente dita e no final a gente termina com a melhor parte, que é o alongamento. Então vamos lá, para começar a aquecer, vamos afastar as pernas aqui, afastou? A gente vai fazer aqui 20 repetições. Vocês vão encostar aqui na perna, ó, só pra gente lubrificar o quadril. 3, 4, 5, assim a gente aquece um pouquinho, lubrifica o quadril, articulação, aumenta a temperatura corporal, mais 10. Então a gente vai aquecer o corpo todo, porque a gente vai trabalhar o corpo todo hoje, galera. 8, 9, 10. Venho pra cá agora, os braços, aqui a gente vai fazer aqui, ó, 12 repetições. 3, lubrificar o ombro, que a gente usa muito nos exercícios também, ó. 8, 9, 10, 11, 12. Agora o famoso rebolation, o quadril, a gente vai fazer 12 de um lado e 12 do outro. Então vem pra cá, solta, soltar a lombar. Então rebola aí, chama todo mundo, chama a família, chama o crush. Então, ó, 8, só mais um pouquinho, 9, 10, 11, 12. Troca o sentido, outro sentido. 2, 3, 4, 5, 6. Já vai aumentando a temperatura corporal, já vai esquentando aí em casa. 9, 10, 11, 12. Vamos aquecer agora um pouco as mãos, o punho. Aqui a gente vai fazer assim, ó. Abre e fecha. Conta até 20, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora o tornozelo, que a gente usa muito na corrida, no deslocamento. Aqui, ó. Pontinha do pé. Vocês vão fazer 10 pra fora. E depois 10 pra dentro. Pra que aquecer o tornozelo? Pra gente não torcer, que é muito comum às vezes. Pra dentro, ó. Ai, Caio, tô em casa. Posso fazer descalço? Melhor ainda se você conseguir fazer o treino descalço em casa. Porque aí você sente mais exercício. Consegue ter mais estabilidade do tornozelo. Então, 10 pra fora. 9, 10 pra dentro. 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Aí, deu pra aquecer o corpo todo, pra gente preparar a nossa articulação. E agora a gente vai pro primeiro bloco. Eu vou fazer assim, é o seguinte, eu vou mostrar primeiro os quatro exercícios desse primeiro bloco. E a gente vai fazer tudo junto, pra gente fazer no mesmo ritmo, pra vocês estarem comigo e eu estar acompanhando vocês. Então, o primeiro exercício, vão ser 40 segundos, vai ser o skipping. Aqui a gente vai pontinha do pé, o braço, movimentando, ok? Esse será nosso primeiro exercício. Vai descansar, 10 segundos. Vamos para o nosso segundo exercício, que é o soco com deslocamento. Então eu soco aqui alternado e desloco. Soca com vontade, ok? O nosso terceiro exercício, afasta o sofá aí da sala. A gente vai deslocar lateral aqui, ó, soltando o ar, ok? E o nosso quarto exercício desse primeiro bloco vai ser a corridinha frontal. Pega um espaço aí, correu e voltou. Curtinho mesmo, ok? Estão preparados para o nosso primeiro bloco? Então vamos lá, vai ser 40 segundos de cada, lembrando, e 10 segundos de descanso. Então vamos preparar a primeira
posição que vai ser o skipping. Então prepara, 3, 2, 1, vai! Então vai no seu ritmo, quem conseguir acelerar um pouco mais, acelera. Então você que está começando agora a treinar, que quer dar o pontapé, que engordou aí na pandemia, é um treino legal, show de bola, rapidinho, para quem tem pouco tempo. Vai soltando o ar. Balança os braços junto com as pernas, movimento aqui, ó, pontinha do pé. Viu que cansou? Vai diminuindo o ritmo. São 40 segundos. Parece que não passa. 3, 2, 1. Aê! Recupera 10, que a gente vai fazer o segundo, que é o soco com deslocamento. Então prepara a posição. 10 segundinhos, recupera, solta o ar. 3, 2, 1, vai! Soca com vontade, ó. Balança o pé junto, ó. O pé vem, ó. Esse é legal, que é um cardio que não tem tanto impacto e aumenta a nossa frequência cardíaca. Então vamos lá. Soca aquela pessoa que você tá com vontade de socar. Vem com vontade. Bora, só mais um pouco. Vamos, vamos. Não esquece aqui da parte do pé que tá junto com os braços, alternado. Vamos, vamos. Só mais um pouco. Bora lá. 5, 4, 3, 2, 1. Recupera 10 segundinhos, ok? A gente vai pro terceiro exercício, que é o deslocamento lateral. Então vocês vão deslocar, afasta o sofá aí. Prepara a posição, vai! Então desloca. E... Ai, cá, posso ter, deslocar num espaço maior? Se conseguir, aí sim. Aqui o meu espaço é curtinho, mas dá também para aumentar a frequência mesmo no espaço curto, viu, galera? Só colocar a intensidade. Vamos! Só exercício de casa, hein? Vocês já devem estar sentindo. Frequência já subiu. Vamos lá, só mais um pouco. Vamos, vamos, vamos. Bora. 5 segundos. 3, 2, 1. Aê, recupera 10 segundos. Vamos fazer a corridinha frontal. Então, dá um espaço aí. Prepara a posição. Solta o ar e a gente vai de frente. Prepara, vai! Coloca o tempo aí em casa. Vamos, vamos. Chama todo mundo, o vizinho, o crush. A corrida é curtinha mesmo, para não ter tanto impacto para você que é iniciante, que precisa ter exercícios com pouco impacto nesse início. Vamos, vamos, vamos. Só mais um pouco. É o último exercício desse primeiro bloco. Vou deixar vocês beberem uma água e depois a gente vai pro segundo. Bora. Só mais um pouco, 5 segundos. 3, 2, 1. Aê, aumentou a frequência. Time para água, toma água rapidinho, que eu vou mostrar para vocês o segundo bloco. Deu aqui, ó, aumentou a frequência. O segundo bloco, mesmo esquema, galera. A gente vai fazer 4 exercícios. 40 segundos com intervalo de 10. Eu vou mostrar pra vocês os 4 primeiros e depois a gente faz tudo junto, que a gente é um time. Então bora lá? O primeiro exercício vai ser o chute alternado. Então eu chuto cada vez com um pé em direção à outra mão, a mão oposta, beleza? O segundo exercício vai ser o femoral. Então eu vou estar aqui, ó, tentar aqui, ó, alcançar o calcanhar nas minhas mãos, beleza? O terceiro vai ser o cruzado. Eu cruzo o cotovelo de encontro ao joelho. Subo lá em cima. E o quarto, que eu considero mais difícil desse treino, que eu deixei até por último, que é o escalador. Aqui, ó, as mãos vão estar na linha dos ombros, tá? Pontinha do pé. E é como se fosse fazer uma corrida. E vou, ó. Acelera na corridinha, ok? Então são esses 4 exercícios. Lembrando, 40 por 10. Bora lá? Liga aí o time da sua casa, o tempo, e vamos que vamos. Chute alternado, que é o primeiro. 3, 2, 1,
Vai! Isso. Alterno chute. Ai, cai, não consigo subir muito, não tem problema. Sobe só um pouquinho. Vai na sua amplitude. Solta o ar. Lembrando que esses exercícios de cardio, a maioria não tem impacto. Para você que está começando agora, que é o ideal. Só para dar aquele pontapé, projeto verão. Vamos, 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 galera. Bora. Eita, que eu já tô suando aqui, hein? Vamos, vamos. Alterna. 5 segundos. 3, 2, 1. Aê. Recupera 10. A gente vai fazer agora o femoral. Aqui tenta o pé alcançar as mãos, hein? Então prepara aí a posição. 3, 2, 1. Vai. Tenta alcançar a mão, ó. Lá pra trás. Vamos, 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 vamos. Não para, galera. 40 segundos parece que não acaba, né? Vem, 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 vem. Tamo no segundo bloquinho. Já dá pra suar. A frequência tá lá em cima. Isso é só uma volta. Significa uma volta, um round. Então a gente tem uma volta no primeiro bloco e tá dando essa primeira volta no segundo. Vamos, vamos, vamos. 5 segundos. 3, 2, 1. Recupera 10. Que a gente vai fazer agora o cruzar. Ai, cara, não tem muita coordenação. Não tem problema, vai no seu ritmo, ok? Justamente exercício é pra melhorar também a coordenação de vocês. Então prepara aí a posição. 3, 2, 1. Vai. Cruza. Vem. Levanta lá com força. Vai fritar um pouquinho a perna. Cotovelo de encontro ao joelho. Como se fosse dar uma ajoelhada em alguém, galera. Solta o ar. Vem, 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 vem. Depois é escalador, hein? Mais um pouco. Esse frito glúteo aumenta a frequência. Bora queimar a caloria. Você tá vendo que é duro. Você que tá iniciando agora, né? Tem trabalho aí pra fazer. Vamos, vamos, vamos. 5 segundos. 3, 2, 1. Recupera 10. Prepara aí ou o tapetinho ou a toalha. E o solo que a gente vai fazer. Esse é o mais difícil que eu coloquei pra vocês hoje. Até como um desafio, deixei ele na parte final. Aqui, ó. Mão na linha do cotovelo e do ombro. Pontinha do pé. Prepara. É o último. Quieto aí, ó. Intensidade. 3, 2, 1. Vai! Corridinha. Bora, bora, bora. Pontinha do pé. Esse aqui também trabalha além do cardio. Tá trabalhando abdômen. A lombar que você precisa aí. Tá muito tempo sentado, sentado em casa. Vamos, vamos, que é o último desse bloco. Bora. Tá acabando. Vamos, vamos, galera. Vem comigo. Tô com vocês. Boa, boa. Acelera. Esse é o que mais cansa de todos. Deixei por último como surpresa. Elemento surpresa. 5 segundos. Vem, vem, vem. 3, 2, 1. Aê. Frequência tá baixando um pouquinho. Ela ainda tá alta, porque esse é bem tenso. Toma uma água pra dar uma recuperada. Que a gente vai soltar agora. Vai alongar. Ai, cara. A gente deu uma volta no bloco 1 e no bloco 2. Se você acha que dá pra dar mais uma volta, tenta, se desafia. Mas pra você que nunca treinou, que tá começando, uma volta já é legal e suficiente e tá bem treinado pra quem quer começar e gastar calorias. Sem o risco também de se machucar. Então agora a gente vai alongar. Prepara um espaço aí no chão mesmo, tá? Pode ser na toalha, no chão direto. A gente vai deitar. Deitou aqui. Barriga pra cima, devagarzinho. Eu vou alongar tudo, porque a gente trabalhou o corpo inteiro. Então, eu vou puxar aqui as duas pernas contra vocês e abraçar, soltando o ar. Aqui eu vou estar alongando minha lombar, vou estar relaxando, abaixando a frequência. O alongamento, galera, é sempre depois do treino. Antigamente a gente se alongava antes, não, aquecimento específico, que nem a gente fez no começo da aula. Tá abraçado as duas pernas aqui? Joga as duas pernas para um lado, empurra com essa mão e a outra mão aqui no solo.
Empurra essas pernas pra baixo, pra eu alongar aqui a coluna, o abdômen. Solta o ar. Essa é a melhor parte, né? Trocou, jogou pro outro lado. Pressiona pra baixo. Lembrando que alongamento, galera, tem que puxar pra sentir. Não adianta alongar de qualquer jeito. Solta o ar. Isso. Aí agora vocês vão fazer assim, deitados, virou barriga pra baixo. A gente vai alongar um pouco do abdômen, da cadeia anterior. Aqui, ó, as mãos na altura do peito. Esse é gostoso. Jogo tudo aqui pra trás, ó. E solto o ar. Ai, Ká, quanto tempo eu fico em média no alongamento? Conta de 10 a 15 segundinhos. Depende do seu ritmo, de quanto você aguenta. Cada um tem uma amplitude, cada um tem uma flexibilidade. Onde você se sentir mais confortável. Isso. Agora vocês vão pegar essas duas pernas, ó. Coloca aqui dobradinha. E joga lá pra frente as duas mãos e senta em direção ao calcanhar. Aqui eu vou estar soltando minha lombar de novo. Aê! Agora a gente vai sentar devagarzinho. E com as pernas esticadas, ó, os joelhos esticados, você vai tentar de encontro a ponta dos pés, o máximo que você conseguir. Ai, Ká, o meu é curtinho, eu só consigo ir aqui. Não tem problema, como eu disse, cada um tem uma flexibilidade. Aqui a gente vai estar alongando os posteriores da coxa. Solta o ar. Isso. Agora eu vou fazer aqui de frente pra vocês verem, pra gente alongar os superiores. Fez aqui, ó, sentou. O que a gente vai fazer aqui, ó? Faz uma curvinha com as costas e joga aqui pra frente, ó. Soltando o ar. Essa é a melhor sensação, dever cumprido, né? Quem tiver alongar aqui, ó, o ombro, o braço aqui, o cotovelo sentido, ó, vocês puxam, puxam mesmo pra sentir. E cabeça sobre o ombro. Tem que puxar, não adianta fazer assim porque não vai sentir nada. Ó, puxa pra sentir sem alongar. Trocou, outro lado. Isso, agora puxou aqui. Que é pra gente soltar cervical, trapézio, que a gente também fica muito tensionado às vezes no treino, também na hora de dormir e tudo mais. Puxa aqui pra baixo com as duas mãos. Aí, galera, então esse foi o nosso treino. Obrigada pela companhia. Comentem, dê sugestões, tira dúvidas, comenta lá. Espero que vocês gostem e tome esse pontapé, esse início aí de um projeto verão para você que é iniciante, para gastar calorias e começar a gostar de treinar.